It is not a human right to stand and fight while broken nations dream. Open up our eyes so blind that we might find the mercy for the needs of you. Antiguidade, quando Deus criou Adão, ele criou porque ele queria um relacionamento com ele. Ele queria que Adão fosse tudo aquilo que ele era. Já pensou nisso? Deus queria que eu e você fôssemos tudo que ele é. E ele ainda quer. Põe mão no teu coração nessa manhã. Vocês conseguem escutar o meu? Faz assim comigo. Senhor, como um só coração aqui hoje de manhã, Deus, nós queremos te agradecer por essa sessão de número 100, Pai. Ó Deus, é pela tua graça que estamos aqui, é pela tua graça que fomos salvos, Pai. Senhor, sobre a vida dos meus queridos hoje de manhã, Deus, fala com eles. Que no coração deles, Deus, possa haver um solo fértil, Deus, para ouvir aquilo que o Senhor tem para eles, não aquilo que eu tenho para falar, Deus, em nome de Jesus, amém. Querido, se você não puder me aceitar como profeta nessa manhã, me aceita como a mula que Deus mandou para falar com você, tá bom? Mas na última mensagem eu falei, preguei sobre sacudos da igreja. E eu vou estender só um pouquinho aquele elástico. Eu falei sobre três grupos de pessoas. Pessoas que vêm aqui e seguem Jesus. Pessoas que até são amigos de Jesus. E sobre pessoas que amam Jesus. Essas pessoas passam a se tornar heróis. Porque eles podem fazer coisas que transcendem a vida deles. Aqueles que amam Jesus podem fazer coisas que transcendem a sua própria vida. Eu vou dar um exemplo para vocês. Vocês lembram de Davizinho? Pequenininho assim. Imagina assim, ó, um exército enorme, dos mais preparados, todos acampados ao redor de um vale, como esse aqui assim, ó. Todos os mais preparados sentados ao redor daquele vale. Do outro lado, o inimigo, com toda a sua estrutura e todo o seu aparato de guerra. Os mais instruídos, aqueles que sabiam lutar, aqueles que foram preparados para a guerra, estavam ali ouvindo um gigante dizer assim, desafiar assim, ah, quem que vem aqui? Quem que desce o vale? Quem desce o vale? Quem vem aqui? Davi estava lá por acaso, tinha ido levar comida para os seus irmãos. E aí, Deus não muda a circunstância, querido. Deus muda corações, se você puder guardar isso. Deus não muda a tua circunstância. Deus muda o teu coração. Aonde quer que você esteja, Deus não vai mudar a tua circunstância. Ele vai mudar o teu coração. E Davi chega lá naquele vale. Mas quem que é esse cara aí que está falando sobre o exército do Deus vivo? E todo mundo se via menor. Ei, Davi, fica quieto, cara, fica quieto. Brother, você não sabe o que vai acontecer, cara. Ele vai te matar. Como assim? Não vai matar? O Deus está conosco. Olha só, a gente é muito maior. Davi, olha o teu tamanho, Davi. Fica quieto, você é o caçula, você só sabe pastorear ovelha. Ele falou, não,
Ninguém pode falar assim contra o exército, contra Deus. Ninguém pode falar assim contra nós. Ninguém pode falar assim contra a igreja, com I maiúsculo. E Davi diz, não, eu vou descer o vale. Davi, pequenininho, daquele jeito, tinha tudo o que ele precisava para vencer aquela batalha. Deus mudou a circunstância, Deus eliminou o gigante foi embora, os exércitos... Não, né? Não mudou nada, certo? A única coisa que mudou foi a atitude de um coraçãozinho, que disse assim, não, e o Deus que eu sirvo não é esse Deus que vocês estão falando aí. E a coisa mais curiosa dessa passagem que Davi está inserido, é que Davi desce aquele vale sozinho. Você consegue imaginar isso, querido? 6.000 homens de um lado, 8.000 homens do outro lado, um gigante no meio do vale e um piazinho desce o vale sozinho. A questão não era lutar. A questão era que ele tinha que... Vocês já viram como é que funciona a tática de guerra? Quem já assistiu aqui o filme Quarto... Que não assistiu, vocês têm certeza que vocês não assistiram ainda, porque lançou ontem. Assistam o filme Quarto de Guerra, tá? Então, mas assim, ele começa falando sobre a estratégia de guerra, em que os generais se reúnem para fazer a estratégia de como é que nós vamos ganhar essa guerra. A batalha não se ganha no campo de batalha, a batalha se ganha no quarto de guerra. A batalha se ganha lá no backstage, fazendo o que a gente faz aqui, né? Não é, moça? A batalha desse domingo foi ganha lá no backstage. Na estratégia, como é que nós vamos fazer essa sessão? Como é que nós vamos falar com a moçada? Quem que vai trazer a palavra? A batalha de Davi estava ganha lá no quarto de guerra de Davi. Pro exército, a batalha estava perdida, porque eles olhavam para aquele gigante e diziam assim, cara, no nosso quarto de guerra não tem estratégia, quem que nós vamos mandar lá? Qualquer um que a gente manda, esse gigante vai matar. E daí nós vamos perder. Esse era o quarto de guerra do exército. Mas Davi tinha um outro quarto de guerra. Davi tinha um quarto de guerra que chamava um pasto. Em pastos verdejantes, não é assim? Faz repousar. Deus tinha um pasto para Davi. E Davi estava descansado, mente, corpo e coração. Davi olhava para aquela guerra com outra perspectiva. Ele olhava assim e dizia: mas esse não é o Deus que eu conheço lá do meu quarto de guerra. No meu quarto de guerra eu converso com ele. E ele me fala de coisas que não são essas que vocês estão me dizendo aqui. Não, não, mas nós sentamos. Olha aqui o mapa, Davi. O flanco direito e o flanco esquerdo está comprometido. Estratégia 02. Se você soltar essa bomba, vai te explodir, 02. Vai explodir os seus companheiros, 02. Vai me explodir, 02. Você está louco, Davi? Não, querido, eu não estou louco. Porque eu sei o Deus que eu sirvo. E Davi desce aquele vale sozinho, com uma certeza no coração dele. Eu vou ganhar. Eu vou vencer. Esse inimigo já está derrotado. O inimigo estava derrotado? Não, né? Ele estava lá de pé. Mas Davi já via como se fosse. Deus não muda a tua circunstância, querido. Deus muda o teu coração. Conforme você olha para a circunstância que se apresenta, vai determinar a tua vitória ou a tua derrota. Henry Ford tem uma frase célebre. Minha esposa me lembrou dela nessa semana. A propósito, eu não sei em quem os poetas se inspiraram para escrever tantas poesias. Antes de conhecer a Hannah. Queridos, e a Hannah... lembrou de mim, lembrou dessa frase em Henry Ford, sabe quem foi Henry Ford? Inventor do automóvel. Ele diz assim, se você acredita que você pode,
ou se você acredita que você não pode, de qualquer forma, você está certo. De qualquer forma, você está certo. Se você acredita que você pode, e se você acredita que você não pode, está com você, está no teu coração, não está na circunstância, está em você. Você já tem tudo o que você precisa. Tudo o que eu tenho é nada. Tudo o que eu preciso é Jesus. Foi a música que nós acabamos de cantar. Você já tem tudo o que você precisa para descer o vale. Você não precisa de uma couraça nova. Vão querer te oferecer um treinamento ministerial. Vão te querer oferecer uma espada que é pesada. Vão querer... Não, você tem que se preparar. Você não pode descer para o campo sem estratégia. Você não pode fazer isso. Você tem que ter curso, você tem que ter teologia, você tem que ter mestrado, você tem que ter doutorado. Se prepara, faça escola de líderes. Você não está preparado para ir para a guerra. Era o que diziam para Davi. Saul até tentou colocar armadura nele, mas ele falou: gente, eu não preciso disso. Tudo que eu tenho é o meu Deus, e eu sei que com o meu Deus eu posso vencer, porque não sou eu que venço. E aí Davi desce o vale sozinho, 8.000 homens, e aquele silêncio. Davi só com as pedrinhas crec, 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 batendo no bolso assim. Você consegue imaginar isso? Consegue você descer o vale com aquilo que você tem na mão? Lá onde você está, querido, tem gigantes que você precisa vencer. E é assim a escola de heróis de Deus. Ele nos chama para sermos heróis com aquilo que a gente tem, com tudo aquilo que você tem. Eu vou embasar com um versículo. Colossenses 1:13 diz assim: Ele, Jesus, nos libertou do império das trevas e nos transportou para o reino do Filho do Seu amor, no qual temos a redenção, a remissão de pecados. E muitas pessoas hoje acham que não podem porque tem um passado que condena. Teu passado não te condena mais. Nada do que você tenha feito, Deus não sabe. E nada do que você venha fazer, Deus não sabe. Ele sabe de tudo. E pelos pecados que você cometeu no passado, e por aqueles erros que você ainda vai cometer no futuro, Ele já te perdoou. Não há mais condenação. Este é a imagem do Deus invisível, o primogênito de toda a criação, pois nele foram criadas todas as coisas, nos céus e sobre a terra, as visíveis e as invisíveis, sejam tronos, sejam soberanias, quer principados, quer potestades, tudo foi criado por meio dele e para ele. Ele é antes de todas as coisas, nele tudo subsiste. Ele é a cabeça do corpo da igreja, ele é o princípio, o primogênito entre os mortos, para que em todas as coisas tenha primazia, porque aprouve a Deus que nele residisse toda a plenitude, e que, havendo feito a paz pelo sangue da cruz, por meio dele reconciliasse consigo mesmo todas as coisas. Quer sobre a terra, quer nos céus. E a vós outros, também que outrora eres estranhos e inimigos do entendimento pelas obras malignas, pelas suas obras malignas, agora, porém, vos reconciliou no corpo de sua carne mediante a sua morte, para apresentar-vos perante Ele santos, inculpáveis, irrepreensíveis, se é que permaneceis na fé, alicerçados e firmes, não nos deixando afastar da esperança do Evangelho que ouvistes e que foi pregado a toda criatura debaixo do céu, e do qual eu, Paulo, me tornei ministro. O Evangelho é um só, querido. Não há mais condenação. Davi sabia disso. Davi não morre mais. Davi podia descer o vale, e ele já era vitorioso. Davi tinha isso no coração dele, e por isso ele era um homem segundo o coração de Deus.
Porque Davi não acreditava naquilo que ele tinha e naquilo que ele podia fazer, mas ele acreditava naquilo que Deus podia fazer através dele. Nós, queridos, precisamos olhar para o vale das nossas vidas e não querer mudar as circunstâncias. Nós temos que mudar o nosso coração. Nós temos que ter o coração do herói, o coração daquele que vence, o coração do valente. E Davi desce aquele vale, chega lá e a história vocês já sabem. Ele mata o gigante, certo? Quem que foi redimido naquele momento foi Davi? Davi venceu? Ou foi 8 mil pessoas atrás dele que venceram? Querido, ele venceu. E a vitória é tua. Nós estávamos lá em cima no vale. Ninguém tinha coragem de descer e enfrentar o que tinha que enfrentar. Jesus, o herói, com o coração certo, desceu o vale, assim como Davi desceu sozinho o vale, e te comprou uma vitória que ninguém pode te tirar. Porque Davi vai lá e pega a espada do gigante e faz o quê? Corta a cabeça do gigante. Não há mais condenação. E agora aquele exército que estava em cima do monte, inebriado, pensando como que nós vamos vencer, agora está livre para fazer o quê? Para descer o vale. Mas conquistar o quê? Eles eram mais que vencedores naquele vale. Sabe por quê? Porque vencedor é aquele que vence a batalha, certo? Mas aquele exército inteiro, o exército de Deus, o exército de Israel, naquele momento era mais que vencedor. Porque ele nem precisou lutar. Querido, você ganhou a vitória em Cristo e nem precisou lutar. Não tem mais por que lutar. Para de lutar. A vitória já é tua. Não adianta ir lá e chutar o gigante morto. O pecado jaz. Como é que, onde é que está isso escrito? Você tem certeza que o pecado jaz? Jaz. Colossenses 2:8. Porque se fomos unidos com ele na semelhança da sua morte, certamente o seremos também na semelhança da sua ressurreição. Sabendo isto, que foi crucificado com ele o nosso velho homem, para que o corpo do pecado seja destruído e não sirvamos o pecado como escravos. Não há mais pecado. O pecado é o gigante morto no vale. Está morto. E o que Cristo veio fazer? Reconciliar consigo o mundo. Ele veio dizer para mim e para você, querido, você não precisa fazer mais nada. E aqui eu vou concluindo, vou caminhando para a conclusão. Imagina um condenado na cadeira elétrica. Eu gosto de usar muito esse exemplo, talvez você já tenha ouvido. Mas eu não canso de repetir ele, porque ele expressa muito bem o que Cristo fez. Nos Estados Unidos, no estado da Califórnia, você pode eletrocutar uma pessoa. E se ele é condenado, o que pode tirar esse condenado da Green Mile? O que pode tirar esse condenado da cadeira elétrica? Pela lei. O quê? Ele é culpado. Ele é devedor. Não existia nada que podia tirar ele da cadeira. Nada. Mas quem pode tirar esse cara no estado da Califórnia é que se eu for lá pro juiz e dizer assim: juiz, a culpa é minha. Mata a mim e não a ele. Eu assumo a responsabilidade. E eu tomo o lugar dele. O que esse condenado precisa fazer? Para esse piazinho que desceu o vale sozinho, o que o exército precisa fazer? O que eu e você precisamos fazer? Eu quero. Você quer? Eu quero. Eu aceito.
Eu aceito que ele fez isso por mim. Esse condenado, naquele momento, pode levantar da cadeira. Quem senta lá? Jesus senta lá. Jesus morre no lugar dele, para salvá-lo. Quando ele levanta da cadeira e vai andar no meio da sociedade de novo, o que que acontece lá na sociedade? Lá no sinédrio, lá o véu se rasga. Você pega a lei e faz assim. O que condena esse cara agora de novo, se ele matar de novo? Nada. Se ele errar de novo, o que que condena ele? O que que tira ele do céu? Nada. Nada pode nos separar do amor de Deus. Nem a morte, nem o pecado, nem nada. Porque Cristo reconciliou consigo o mundo. E essa é a boa nova, querido. E essa ela é completa. Você não precisa mais fazer nada para ser santo. Você já é. Porque alguém desceu o vale e venceu o gigante para você. Agora a única coisa que você tem que descer o vale e dizer é: a vitória é minha. E celebrar. E esses são os heróis sentados nessas cadeiras. E eu vejo aqui uma multidão de heróis. Como o vale de Ezequiel, que diz que Ezequiel profetizou e veio vida sobre eles. Queridos, vocês são os Davis da nossa geração. Você precisa colocar esse coração no lugar certo. Não na circunstância, não no pecado. Você não precisa mais pecar. Você não precisa lá ficar chutando o pecado e abraçado no gigante, dizendo: ah, eu não consigo me livrar do gigante. A cabeça já foi cortada. Está morto, por que você fica em cima do treco fedendo? Sai daí. Você já venceu. Cristo venceu e nos fez com Ele sentar no trono celestial. Hoje Ele não olha para nós como menores. Como Deus nunca olhou para Davi como alguém menor. Ele olha você como o próprio filho dEle. Esse é meu filho amado. Essa é minha filha amada em quem eu me comprazo. Você é tudo aquilo que Deus sonhou para você ser, não importa os teus erros. Porque assim como para a prostituta, desculpa, para a mulher adúltera, todo mundo queria jogar pedra nela, Jesus falou o seguinte: quem não tiver teto de vidro aí, atira a primeira pedra. E as pedras foram caindo, porque Deus olhava para ela e não via o mal. Deus olhava para Davi e não via o mal, mesmo que ele tinha cometido adultério. Deus olhava para Davi e não via o mal. Querido, nós temos que deixar de olhar o mal nas pessoas. E nós temos que ver aquilo que Deus vê. Nós temos que ver através da circunstância, através do vale. Nós temos que olhar e ver o gigante, mas dizer: você já é príncipe. Você já é justo. Você já é eterno. Você é imutável. Aonde que você estiver, a tua promessa sobre a tua vida é inquebrável. Porque é isso que Deus é e é isso que você é agora. Pela graça. Isso foi te dado de graça. Você não precisa fazer nada. Ele já venceu. Querido, e nessa manhã, você que entendeu essa mensagem, você que quer ser um desses heróis, como tem muitos. Eu citei a história de Davi, mas eu podia citar Abraão, eu poderia citar José, eu poderia citar Samuel, eu poderia citar Gideão, eu poderia citar tantos grandes homens de Deus que foram heróis. Mas eles foram heróis não por aquilo que eles tinham e não por aquilo que eles faziam, mas por quem eles eram. Você é Cristo. Você é o próprio corpo de Cristo sobre a face da terra. Quando as pessoas olharem você, elas têm que ver Cristo. E aí você não, aí você vai deixar de pecar. Porque não faz mais sentido você voltar a bater no corpo e ficar fedendo. A vitória já é tua. Você pode correr pelo campo. Você pode ir para o teu quarto de guerra. Lá naquele campo,
e dizem: Senhor, fala comigo como tu falavas com Adão no Éden, porque é isso que ele fez para você. Ele te restituiu o relacionamento que ele criou desde o princípio. Só que agora, muito melhor que Adão, porque agora você está completamente livre de qualquer condenação. Para aqueles que o receberam, foi-lhes dado o direito de serem feitos filhos de Deus. Se com a tua boca confessares que Jesus é o Senhor, no teu coração creres, serás salvo. Ah, mas o que eu preciso fazer, Ciro? Nada, você tem que dizer assim: eu aceito, eu quero sair daqui. Eu não quero mais essa condenação sobre a minha vida. Jesus Cristo vive, eu entendo isso. Eu quero viver a plenitude do que Ele sonhou para mim. Uma oração com vocês, e se você entende isso no teu coração, se isso te tocou de alguma forma, ora comigo. Você não está orando para mim, você não está orando para essa igreja, você está falando com o pastor da igreja que está aqui nesse lugar e veio para te encontrar hoje de manhã. Senhor Jesus, repita assim comigo: Senhor Jesus, Senhor Jesus, obrigado, obrigado, porque o Senhor desceu o vale, porque o Senhor desceu o vale, porque o Senhor comprou, porque o Senhor comprou a escrita de dívida, a escrita de dívida que havia, que havia. Senhor Jesus, Senhor Jesus, eu entendo hoje o que o Senhor fez por mim, o que o Senhor fez por mim, e eu quero, Senhor, e eu quero, Senhor, viver a plenitude, viver a plenitude de tudo, de tudo o que sonhou para mim, o que sonhou para mim. Os meus sonhos, Senhor, os meus sonhos, Senhor, só vão até determinado limite, só vão até determinado limite. Mas os teus, Senhor, mas os teus, Senhor, são sem limite, são sem limite. E eu, Senhor, e eu, Senhor, assim como João, assim como João, quero sonhar na dimensão, quero sonhar na dimensão dos teus sonhos, dos teus sonhos. Eu te aceito, eu te aceito. Esse por esse sacrifício, por esse sacrifício. E me torno filho, me torno filho. Em nome de Jesus, em nome de Jesus. Amém. Amém.